away from home. Vamos, Zé. Vamos sair daí, cara. Boa, bichão. Vambora. Tem que pegar. Vambora. Vamos, Zé.
E vai parar, cara. Um minuto, vamos embora. Vamos, Zé. Vamos, Zé. Um minuto, Zé. Vamos, bicho. Vamos, mano. Vou passar de novo. Vai no chão. Trinta, Zé. Vamos, cara. Vitória, Rodrigo Pérez.